Fala galera, beleza? Aqui é o Benedetto, que sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, galera, estou trazendo para vocês mais um episódio da nossa minissérie de Procure o Button. Então, galera, essa série é basicamente assim: eu baixei um mapa. E nesse mapa a gente tem que achar o botão em vários lugares que o criador colocou. Então, já bora deixar aquele like, estourar o botão de like, se você tá ouvindo. E pra gente continuar a série, beleza? Então, bora começar aqui procurando esse botão. Deixa eu ver. Olha aqui, já achei. Deixa eu colocar meu spawn point aqui. Eu tenho que passar em cima desse negócio. Eu não fiquei com nada. Pera aí. Não fiquei com nada, galera. Boa. Acho que o cara esqueceu de colocar. Agora bora procurar. Não tem nada. Ai, caí. Olha aqui, achei. Boa, galera. Ué. Que lugar estranho. Como é que eu vou achar o botão aqui? Olha ali. Ali, ó. Nossa, já? Tá fácil agora, galera. Pronto. Hã? Clique no botão. Tá bom, né? Parabéns, você concluiu o Procure o Botão. Se inscreva no canal para ajudar e caso esteja gravando, deixe os créditos do meu canal na descrição. Pesquise xprimocraft ou pesquise youtube.com/user/xprimocraft. Obrigado. Aguarde a segunda parte no meu canal. Então, galera, foi uma ótima série. Esse vídeo foi rápido, eu sei, mas o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like, não se esqueça de favorito, comente. E pra que vocês quiserem mais mapas aqui no canal, já estoura aquele botão de like, né, mano? Porque a gente tá precisando. E essa foi a única série que a gente bateu o recorde de like, né, galera? Foram 15 likes em um vídeo, então o vídeo foi bom. Se 15 pessoas deram like, nenhuma dislike. Mas o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem seu like, não se esqueça do favorito, comente. E a série vai ficando por aqui. Eu vou até colocar no Game Mode 1. Ó, tem uma vila aqui, ó. Ó, galera, esse aqui foi todos os mapas que eu fui. Legal, os mapas. Todos eles. Só teve um, foi esse daqui que teve mais, foi o mais complicado na minha opinião. E teve esse, o canal dele vai estar na descrição do vídeo, beleza, galera? O vídeo vai ficando por aqui. Tchau e fui.